Meu Deus, o Felipe! Mas quem é Felipe? É apenas um ex. O que foi, Felipe? Tu quer mesmo saber o que foi? Sim, eu quero. O que foi? Foi um tapa na cara, um tiro a queima-roupa. Quando vi você beijando outra boca, sabia que beijava o cara errado. Ele seu namorado e eu apenas ex. Foi um tapa na cara, um tiro a queima-roupa. Quando vi você beijando outra boca, sabia que beijava o cara errado. Ele seu namorado e eu apenas ex. Apenas ex. Celular fora de hora e diz que a saudade também te devora.